Peixes. Sejam todos muito bem-vindos, meus anjos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura Peixes. Eu peço já de antemão para que você já deixe o like e me ajude aí, tá bom? Tá bom, então. Vamos abrir a leitura de vocês com o oráculo egípcio. Faz tempo que eu não uso esse carinha, né? E eu acho que é a primeira vez que eu estou usando ele nesse canal. Então, ó, vamos lá. Vamos lá ver o que esse oráculo diz, traz para os piscianjos. Amém, gratidão. Peixes, vamos iniciar a leitura de peixes. 3 cartas, por favor, oráculo, para o signo de peixes. Anubis. É muito interessante porque a gente já abriu com um deus extremamente profundo da mitologia egípcia. E eu sou aquela pessoa que eu amo mitologia egípcia. Amo tanto que eu dei o nome da minha filha há 26 anos atrás de Ísis. Hoje tá uma garotona, né? Kinum. Tem alguém aqui... Calma, deixa eu tirar as cartas primeiro. Eu já estou querendo iniciar a leitura porque eu já estou gostando aqui. Caramba, Tote. Fundo de deck, Mertseger. Vamos lá, eu acho linda a arte egípcia. Vocês não acham, gente? Eu acho lindo, né? Eu adoro conversar com vocês. Um dia eu queria fazer um bate-papo, mas eu sou tão envergonhada de aparecer, gente. Eu ainda estou pensando, tá? É que eu não me acho a última Coca-Cola do deserto, né? Então já viu. Mas vamos lá. Fica aí um dia, né? Quem sabe um dia a Luísa... Ai, gente. Eu tenho vergonhinha. Vamos lá. Peixes. Eu tô vendo uma pessoa passando por uma transformação na sua vida, tá? Eu tô vendo uma pessoa passando por essa transformação, não é uma transformação qualquer, tá? Pode ser que no meio desse trajeto aqui, dessa jornada, você sinta que você mudou da água para o vinho. Tem uma transformação realmente acontecendo nessa pessoa, tá? É quando você deixa para lá certos valores, ideias, pensamentos, sentimentos também, muita coisa acontecendo na vida dessa pessoa, tá? Para que haja um equilíbrio aí na tua vida, tá? Um equilíbrio. Seja esse equilíbrio a nível sentimental, equilíbrio na área financeira, na área familiar, mas essa transformação está acontecendo para trazer essa coisa da estabilidade na tua vida, em algum aspecto. É como se agora você estivesse olhando do topo, situações, pessoas com quem você lidava, e quando a gente observa do topo, né, talvez a visão fique um pouco mais ampla, né? Porque se você está lá no topo, você vê o mapa inteiro, você vê tudo. E se a gente está lá embaixo, talvez a gente não tenha essa visão tão ampla, né? Aqui, eu não sei, vocês estão... É como se vocês estivessem moldando vocês mesmos. E aí me veio muito... É curioso, quando eu faço as leituras, de vez em quando vem flashes de algumas cenas, tá? Eu quero que vocês entendam, porque... Para que vocês não pensem, nossa, Luísa viajou na batatinha, né? Não, a gente não viaja na batatinha, não. É porque, de vez em quando, quem lê cartas, cada um tem de um jeito, né? Uns escutam, outros têm visões. No meu caso, eu tenho visões. Eu vi uma pessoa... Sabe a escultura de barro? É isso que eu vi, uma pessoa esculpindo alguma coisa em barro. E quando eu percebi, ela estava esculpindo ela mesma. Tem alguém remodulando, tá? Remodulando
o seu próprio eu. Parece que você quer fazer uma versão mais aprimorada de si. É isso que eu estou pegando aqui. Uma pessoa remodulando o seu próprio eu. Tá? E tudo aquilo que não está legal, vamos consertar, vamos melhorar, vamos reavaliar. Tá? Gente, essa leitura tá... Eu estou tendo altos flashes aqui, eu estou ficando até um pouco tonta. Caramba. De vez em quando isso acontece comigo, não é sempre não. Mas principalmente nas leituras de peixes. Talvez porque eu seja também pisciana, mas acho que a minha conexão com vocês é muito íntima, então vocês me dão acesso também, né? E é muito legal. Eu, inclusive, agradeço, né? Porque eu graças a vocês, eu tenho esse crescimento espiritual. Muito obrigada, né? De coração, de coração. As pessoas falam, ai, deve ser horrível. Não, muito pelo contrário, é lindíssimo. É lindíssimo isso que eu tenho. Graças a Deus, muito obrigada. E é graças a vocês que eu tô tendo essa amplitude, né? Muito obrigada mesmo. Então tem alguém aqui repaginando a vida, tá? Se remodulando. Eu não sei se vocês estão entendendo o que eu estou falando, mas tem essa pessoa que está olhando para frente e que, mesmo que você esteja num momento difícil da sua vida, cara, essa pessoa ela quer partir para o mundo, né? Ela quer partir para o mundo. E tem uma coisa de mais despertar um poder pessoal, de não se dar por vencido, por vencida. Essa pessoa ainda vai conseguir muita coisa aqui, tá? Agora ela está indo devagar, ela está construindo tudo vagarosamente para que seja bem construído. Tem uma coisa de, se você faz você está moldando ali uma arte, né? Aquela arte esculpida em barro, né? Tem que ser algo feito com conhecimento, né? Você tem que ter bases sólidas ali para que você construa aquilo. Essa pessoa ela não está tendo pressa, não. Ela vê como é que está saindo o projeto dela, a escultura dela. Não está legal, está meio tortinho, não está legal, não está agradando bem em você, você reconstrói novamente. É isso que eu estou vendo. Estou vendo uma pessoa reconstruir a vida. Tá? Seja sentimentalmente, seja profissionalmente, tem uma coisa de aprimorar. Eu só vou terminar essa obra, essa escultura, quando tiver uma obra de arte. É isso que eu estou vendo uma pessoa fazer na vida. E que bom, né? É uma transformação que está acontecendo de dentro para fora. Muitos valores, ideias, sentimentos, pensamentos estão sendo reavaliados aqui. Tá muita coisa transformando, tá? Há 10, 20 anos atrás, você podia não concordar com muita coisa. Hoje você já fala assim, hoje eu já estou concordando, hein? Hoje eu já estou concordando. Talvez pela sua bagagem, pela sua experiência. Por que não? Tá? O que mais para peixes? Mais peixes. Eu vou pedir para que vocês se inscrevam no canal. Muita gente vem lá do Fogueira Cigana para cá, ou até mesmo vem do canal da minha irmã, do Taverna, e não se inscreve. Eu vou pedir gentilmente para que você faça parte da nossa família Piscianja, tá bom? Deixa o like, participa. Ó, tem links aqui também fixados, são os meus outros canais, os outros canais da minha irmã gêmea. Se inscreve, participa também, ajuda a gente, tá? Meu muito obrigada de coração, tá bom? Vamos continuar a leitura? O que mais para peixes, por favor? Peixes, por gentileza, 4 cartas. Abrimos assim, né? Lindamente, já dando tapa na cara da sociedade. O sol, olha aí, ó. Lá vem o sol, como diz a canção. O que mais para peixes? Elas viraram uma atrás da outra a chave, a serpente, o barco. Eu já entendi. E eu peguei essa serpente totalmente diferente. Eu peguei ela na luz, inclusive, tá? Tá muito bom.
Fundo de deck, os caminhos. Tem alguém aqui que dá um passo para frente, dá um passo para trás. Dá um passo para frente, dá um passo para trás. Por quê? Porque eu estou pegando essa pessoa muito com medo de tomar uma decisão. Ela tá prestes a trocar de pele, essa cobra, né? Toda serpente, inclusive é um animal que eu acho belíssimo. Toda serpente, ela troca de acordo com a necessidade, porque ela cresce, ela expande, então aquela pele tem que crescer junto, né? E de vez em quando ela troca a pele, porque ela expandiu, ela cresceu, e talvez seja a necessidade do momento do bichinho, né? Ela precisa de uma pele nova, de uma roupagem nova. Peixes, eu estou vendo uma pessoa aqui com uma decisão a ser feita, mas você está com medo. Ainda você tem medo, tá? É um passinho para trás, outro para frente. Uma para frente, outro para trás. Ainda estou com medo, Luísa. Não sei se eu estou fazendo a coisa certa, a escolha certa, a decisão correta na minha vida. Mas aqui é uma necessidade, tá? Logo, logo, por necessidade da vida, tem alguém que vai decidir alguma coisa, vai mudar alguma coisa no trajeto da sua vida. Seja lá o que for, são movimentações, ó, vagarosas, tá vendo? Tá devagar, não força não. Por que tá devagar? Porque você tem que se sentir bem primeiro com a nova roupagem. Essa troca de pele aqui que está acontecendo para essa serpente linda, né? Eu não senti de jeito nenhum essa serpente negativa na tua leitura, porque geralmente quando sai a cobra, as pessoas se assustam e só leem em ela de forma negativa, muito pelo contrário, ela veio positiva aqui. Até porque só veio carta positiva e ela veio aqui dizendo: não me lê negativo não, tia. Tá bom, meu anjo, não vou ler você negativa, não. Até porque eu sou uma entusiasta, eu sou uma apaixonada por serpentes. Particularidades à parte, eu gosto muito de animais predadores, como tubarão, por isso que eu chamo vocês de tubarões, porque eu amo tubarões, eu amo serpentes, então, curiosidades, né? E são movimentações que estão acontecendo vagarosamente na vida de vocês, tá? Por que eu estou pegando vagarosamente? Aqui tem todo um aspecto de eu tenho que me acostumar com isso, tá? Para que eu decida melhor, para que eu faça decisões assertivas. Tem alguém aqui abrindo novos horizontes, novos rumos a serem trilhados. E aqui é com muita clareza, eu sei muito bem aonde eu estou pisando, eu não estou pisando num campo minado, eu sei muito bem para onde eu estou indo. Aqui tem muita clareza nas suas escolhas a serem feitas, decisões a serem tomadas, caminhos a serem abertos. Vocês estão abrindo novos caminhos aqui na vida de vocês. E isso vai ser bom, Luísa? Vai. Mas lembra, eu estou falando com uma pessoa que está com medo. Então, são movimentações lentas, tá? Agora, se você entender que é uma necessidade de mudar, de se adequar ao novo, isso vem para você trazendo luz e trazendo, ó, prosperidade também, tá? Seja lá o que for, vem feedback positivo aqui para vocês, peixes. Vem feedback muito positivo. O que mais? Por gentileza. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. O que mais? Para peixes, por favor. Estamos entrando, logo, logo estaremos entrando na nossa temporada piscianja, tubaranja, né? Que bom. O que mais? Peixes. A âncora. O coração. Estou pegando uma pessoa extremamente corajosa, gente. Porque o coração, tá? Não é só amor, não, tá, gente? A raposa. Caramba. O caixão. Os pássaros. Os peixes.
E eu gostei. Peixes na casa 2, cara, excelente. Com o coração ali. Nossa, gente. A carta. A cegonha. Muitos aí nutrindo novas ideias, hein, gente? Fundo de ideia aqui, o trevo. Olha, o que eu tô vendo aqui para vocês? Gente, essa leitura tá linda. Tá muito bonita. Porque eu tô vendo alguém nutrindo alguma coisa. Tá? Nutrindo, principalmente aqui nas finanças. Novo projeto, novas ideias, novos conceitos, novos aprendizados. Tem gente aqui que está aprendendo, sim, novas coisas. Tem gente que está descobrindo novos talentos, tá? Novos talentos aqui. Tem uma alma empreendedora, tá? Uma alma empreendedora. Isso é bom. Eu vejo vocês se tornando aqui especialistas em algo. Eu não sei o que isso quer dizer para vocês, mas tem uma coisa aqui de eu estou me dedicando e ninguém precisa saber. Isso é bom. Ninguém estraga o que ninguém sabe. Então, mantenha o sigilo. Você já está aqui fazendo movimentações lentas, tá vendo? Necessárias, mas que você está querendo se especializar. Eu não quero fazer isso de qualquer maneira, Luísa. Eu quero ser um especialista, uma especialista. Eu quero me dedicar de corpo e alma a algo, a alguém, a uma situação, tá? Se for a nível de relacionamento amoroso, você já está de olho em alguém, ou alguém já está de olho em você, a leitura pode estar invertida. Então, vai adequando. Quem é você nesse contexto? Aqui, a nível amoroso, tá, gente? Tem alguém de olho em você. Ou você de olho em alguém, já está na mira, né? Já está na mira, tá ali, ó. Pisciano, aqui a pisciana já está na mira sobre novos conceitos, do que eu quero dessa pessoa, e pode ser que você chame sim, ó. Alguém para o tete a tete, vem aqui, ó. Vamos conversar, vamos marcar um encontro. Aqui a conversa tende a render, tá? Tende a render. Para amor e relacionamento, tá muito positivo essa época do ano para vocês. Só vai. Tá? Fecha parênteses, esse pedacinho não é para todos. Voltando à leitura aqui, para quem está querendo se tornar um especialista em algum assunto, tá? Tem a ver com eu vou fazer aquilo que eu gosto. E aí você fala, sonhador, né? Mas a gente é sonhador. E quer saber do que mais? Que bom que a gente é sonhador, porque toda grande realização financeira começa com um sonho. Ou você nunca sonhou? O fulano ali também nunca sonhou? Será? Duvido muito. Então aqui, ó, é um pisciano, uma pisciana que vai querer empreender, mas quero fazer algo que eu me sinta bem. E quer saber do que mais? Geralmente essa ideia, essa junção aqui dá muito certo para piscianos. Porque o pisciano, seja de qual decanato for, ele geralmente ele se sente bem fazendo algo que ele gosta. E ele tende, ó, a render com algo que ele tenha conhecimento, que ele se sinta bem, que ele faça de coração. Isso aqui, casa 2, tá, gente? Se vocês se predisporem a abrir um novo negócio, a fazer alguma coisa que vocês gostem e que vocês façam muito bem. Lembra da escultura? Eu estava tendo aquela visão da escultura, né? Alguém esculpindo. Pois é, se você fizer com amor, isso tende, ó, a te dar lucro financeiro, até porque casa 2, peixes e coração, se dedica a algo que você gosta, que isso vai te dar frutos, tá? Só isso a dizer, gente, porque isso aqui, ó, é um recado da espiritualidade falando, não adianta você fazer por dinheiro, não adianta você fazer porque o outro quer que você faça, não adianta você fazer porque a mamãe quer que você faça, o papai sonhou com isso para você. Não. Quer ter dinheiro? Faz aquilo que você faz bem feito. Esculpe aquilo que você quer, do jeito que você gosta. E quer saber do que mais? Você vai ser invejado aqui. Tem uma coisa de inveja, assim. Mas não liga, não. Sabe por quê, meu amor? Isso aí, o mundo tá cheio. Não fica dando bola, não. Tá? Porque aqui tem uma coisa de... É uma inveja, mas que ao mesmo tempo as pessoas vão admirar. Vai falar assim, caraca, peixe soube fazer isso, tá tão bem feito.
que é impossível, até o mais invejoso vai se tornar um admirador. Beijo no ombro, um abraço. Eu amei, gente, eu amei. Sabe por quê? Porque quando as coisas são bem feitas, olha esse cara esculpindo aqui. Ele está esculpindo, ó. E quando as coisas são bem feitas, até quem nos inveja nos admira. É isso que eu estou vendo aqui, tá? Então, seja lá o que for, vai ser bem feito, vai trazer retorno financeiro. Eu vejo vocês ascendendo, tem uma coisa de ascensão financeira. Vai, meu anjo, vai, tá? E mesmo que você ainda esteja indo devagarzinho, acelerando devagarzinho, ó, vai acelerando, você vai chegar longe, porque daqui a pouco você vai estar, ó, na velocidade do Ayrton Senna, meu amigo. Então só vai, tá? Seja lá o que for que você está empreendendo aqui, você está já de olho numa situação, vai dar certo, vai dar certo. Aqui vocês vão brilhar mais do que o sol. Amém. Gratidão, universo. Vamos lá? Frase de ativação para a gente manifestar isso aí, tá? Vamos lá. Tenho vitórias merecidas. Olha aqui. E tem mesmo. Tenho vitórias merecidas. Amém. Gratidão, universo. Gratidão, mentores. Espero vê-los nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui.